Olá, sejam bem-vindos ao Hoje News. As mulheres estão ganhando cada vez mais força no universo empreendedor e movimentando a economia de uma maneira surpreendente. Elas estão presentes no mundo da moda, do universo tecnológico e, claro, vários outros segmentos. Segundo uma pesquisa do IBGE, mais de 9 milhões de mulheres lideram negócios no Brasil. Quem vai aprofundar esse assunto com a gente é a coach financeira Karine Terra. Karine, seja muito bem-vinda. Eu que agradeço o convite. Karine, na sua opinião, por que as mulheres estão assim com tanta força no mundo dos negócios? Eu acredito muito, Jordana, que elas estão buscando mostrar os seus próprios talentos. E um dos motivos para isso é a capacidade que elas têm de gerar mais renda familiar, o que isso proporciona maior qualidade de vida tanto para elas quanto para os próprios filhos. E essa independência da mulher hoje, se desvinculando um pouco do mundo masculino, dessa dependência do fator masculino dentro de casa. Então, mostrando seus próprios talentos, elas conseguem ter a liberdade e o crescimento econômico dentro da própria casa. E por que é importante impulsionar as mulheres a entrarem no mundo dos negócios? As mulheres, quando mostram seus talentos, quando elas expõem os seus próprios talentos, elas conseguem trazer, além de uma qualidade financeira e qualidade de vida para sua família, ela consegue se expor e mostrar para que veio. E isso estimula muito esse autoconhecimento e essa fortaleza que a mulher tem dentro de si. E tudo isso proporciona um bem para todas as pessoas da família. Isso enaltece o poder feminino, enaltece a qualidade de vida de todos eles e o poder econômico influencia demais. Ou seja, há um crescimento, uma evolução de toda a família. Por isso que é muito bom estimular esse lado empreendedor feminino. Karine, nos dias atuais tem sido pregado bastante a questão do girl power, né? Mas a gente sabe que existem dificuldades, que o mundo dos negócios ainda recebe essas mulheres de maneira bastante precária algumas vezes. Quais são as maiores dificuldades que elas podem encontrar? Há uma discriminação muito grande quanto a essa questão do feminino e masculino. O poder aquisitivo, salários, baixos salários femininos também dificultam muito. Eu que sou da educação financeira, eu percebo até na dificuldade na hora de se investir. A mulher, quando ela vai investir o seu dinheiro, ela pensa muito mais na segurança e o homem já é mais desafiador, ele gosta de ousar pensando em aumentar o seu patrimônio financeiro. A mulher já é mais conservadora porque ela pensa num todo, ela pensa na família. E essas dificuldades, tanto financeiras quanto de discriminação, influenciam muito nesse projeto de empreendedorismo feminino. E por que que é tão importante que as mulheres participem do mercado financeiro, Karine? Porque muitas vezes eu observo que nós recebemos o nosso dinheiro e já gastamos tudo de uma vez. E realmente existe esse misticismo, né, de que as mulheres não sabem comandar o próprio dinheiro, que são consumidoras ao extremo. Explica pra gente sobre isso. Na verdade, Jordana, as mulheres costumam gastar mais do que ganham quando elas não têm um objetivo definido para poder alcançar. Na verdade, não é só as mulheres, todos nós. Se nós não sabemos com que nós gastamos nosso dinheiro, qualquer influência externa, uma vitrine, alguma viagem, vai fazendo com que nós gastemos o nosso dinheiro sem ter um objetivo, um prazer mensurável para alcançar. Então, o importante nessa história toda do mercado financeiro para as mulheres é que elas definam os seus sonhos. Quando nós sabemos o que nós queremos, a gente prepara o nosso financeiro para alcançar isso. E aí a vida fica muito mais interessante, porque nós vamos estar realizando sonhos, realizando nossos objetivos de vida. E a vida fica muito mais leve, muito mais prática, fácil de se viver, né? Por isso que as mulheres hoje, é tão importante que elas também entrem para o mercado financeiro e entendem essas nomenclaturas financeiras, porque elas precisam aprender a administrar as suas finanças também. Elas também trabalham, elas ganham seu próprio dinheiro e aí, de uma hora para outra, elas acabam delegando essa função na hora de investir para o marido, para o pai, para o irmão, sendo que elas têm todo conhecimento, elas podem ter esse conhecimento para elas mesmas administrar esse próprio dinheiro. Por quê? Porque os sonhos são delas. Então, só elas sabem o que elas querem alcançar com esse dinheiro, com o recurso que elas recebem do próprio trabalho. E é válido a gente ressaltar também que não existem sonhos pequenos demais, sonhos grandes demais. O que existe mesmo é a nossa força de vontade, o nosso querer em correr atrás disso de fato. É o desejo. É o desejo imensurável que está dentro da gente, que vai nos impulsionar para alcançar aquilo que nós queremos.
Karine, para a gente finalizar, quais são as diferenças das empresas que têm as mulheres como CEO? As mulheres têm uma capacidade de lidar com os negócios com uma visão um pouco mais ampla que os homens. Isso facilita muito na tomada de decisões. Elas conseguem captar mais informações e ser mais assertivas. Então, eu acredito muito que os homens, eles lidam um foco muito mais reduzido. E aí, na hora de tomar essa decisão, deixam de vislumbrar novas oportunidades. Então, a mulher, ela tem essa capacidade de discernir com mais facilidade do que os homens. Isso faz uma grande diferença nos negócios. Karine, e quais dicas você dá para essas mulheres maravilhosas que estão nos acompanhando e que precisam de um pouquinho de força para dar o pontapé inicial? Um dos grandes desafios é das mulheres se mostrarem mais, tirarem um pouco a timidez, o medo de se mostrar, de mostrar os seus talentos, de mostrar para que veio. As mulheres têm diamantes preciosos dentro de si e que às vezes ficam mascarados pelo medo, pela discriminação. Isso tem que ser mostrado para fora, tem que ser jogado para fora. Então não tenham medo de mostrar aquilo que vocês querem fazer. Mostrem na simplicidade e comecem a desenvolver o empreendedorismo com pequenas coisas, com simples, que isso vai se transformando, principalmente começa no seu meio social. Então, seus primeiros clientes serão as pessoas que estão mais próximas de você. E esse empreendedorismo vai crescendo aos poucos, no boca a boca, porque o talento precisa ser mostrado. E é o seu talento que vai te trazer um bom recurso financeiro para te facilitar e melhorar o patrimônio da sua família. Karine, muito obrigada pela sua participação. Nós estaremos sempre disponíveis para ouvir você. Eu que agradeço, Jordana. Foi um prazer enorme participar do Hoje. Espero ter podido contribuir de alguma forma. O Hoje News vai ficando por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Não se esqueça de deixar o seu comentário e o seu like. Até breve!